Galera, a dica é o seguinte: nós estamos aqui no ponto chamado Carniça. Rapaz, em 2 horas nós pegamos mais de 300 curvinas. Era uma atrás da outra, ó. Curvinas boas. Saiu curvinas boas. Galera, é uma dica quente para vocês virem aqui, hein? E tem bastante, bastante água. Sai várias propagandas aí falando que não tem água aqui no Triângulo Mineiro. Aqui na nossa região é privilegiada, tem bastante água. Valeu, galera, vem pra cá.